gente. Boa noite. Nessa segunda-feira, dia 8, estamos aqui de volta, aqui na TVN, transmitindo a programação do esporte, no programa Gira Esportivo. E hoje vamos falar sobre o esporte profissional e o esporte local em nossa cidade e nosso estado. Vamos falar da Copa do Nordeste, a classificação para a semifinal da equipe do Botafogo. Vamos falar também da semifinal e do primeiro finalista do Campeonato Paraibano. Vamos também falar sobre o nosso amigo Paulinho, que foi campeão da segunda etapa de mountain bike aqui em João Pessoa, realizada no dia de ontem. Também vamos falar da rodada desse final de semana e da próxima rodada do Campeonato de Bairro de Fase Nova. Então, meus amigos, não fica ligadinho, não sai daí. Vamos ao bloco intervalo, daqui a pouquinho voltando com muito mais notícias sobre o esporte, no seu programa oficial do esporte em nossa cidade. Você está assistindo o programa Gira Esportivo, na apresentação desse que nos fala, o professor Wando, aqui diretamente da TVN para o Brasil e o mundo, através da internet. Segue nossas redes sociais, manda seu recadinho que estaremos aqui divulgando. Já mandando um abraço ao nosso amigo Pony Cajuru, que está lá no Rio de Janeiro, acompanhando a nossa programação. Fica ligadinho toda segunda-feira, a partir das 8h30, aqui na TVN. Então, meus amigos, não sai daí, fica ligadinho. Vamos a um rápido intervalo e daqui a pouquinho voltamos com mais notícias sobre o nosso esporte do estado e da nossa cidade. Não sai daí, fica ligadinho na TVN, Gira Esportivo, o seu programa esportivo, e a TVN é a minha, é a sua, é a nossa TV online. A Hiperdental, a maior e melhor clínica odontológica da Paraíba, é referencial em tratamentos odontológicos, tendo os melhores profissionais na área da odontologia, com as melhores instalações e equipamentos de última geração. Tudo para proporcionar conforto e eficiência em seus tratamentos. A Hiperdental oferece a você e sua família obturação, tratamento de canal, extração, prótese, clareamento, limpeza completa, cirurgia e implante, aparelhos fixos e removíveis com tecnologia avançada. Venha nos conhecer e fazer sua avaliação sem compromisso. Possuímos as melhores formas de pagamento e aceitamos todos os cartões com parcelamentos em até 12 vezes sem juros. Venha fazer parte da família Hiperdental. A Hiperdental está localizada em frente ao Hospital Maternidade Flávio Ribeiro. Telefone 3229-1690. 96. Imperdível! Só na Hiperdental você ganha a documentação e aparelho, restando somente as manutenções. Olá, gente, já de volta aqui na TVN, a minha e a sua TV online, falando do esporte paraibano e do esporte local para o Brasil e para o mundo. Como eu falei no bloco anterior, mandando um forte abraço ao nosso amigo Pony Cajuru, que é do Várzea Nova Futebol Clube Rio de Janeiro, que está lá no Rio de Janeiro toda segunda-feira ligadinho na nossa programação. Um forte abraço ao meu amigo Pony Cajuru, que não perde nenhuma programação nossa aqui da TVN. Bem, gente, ontem lá em Cajazeira foi conhecido o primeiro finalista do Campeonato Paraibano 2019. No primeiro jogo, 1-1 em Campina Grande, Campinense e Atlético de Cajazeira. Já no dia de ontem, lá em Cajazeira, no Perpetão, a equipe do Campinense saiu na frente, mas cedeu um empate já no finalzinho do jogo para a equipe do Atlético de Cajazeira. E aí a partida foi para as cobranças de pênalti e o Campinense levou a melhor e fará a final, está só esperando a final entre Nacional de Patos e Botafogo, que acontece agora quarta-feira lá na cidade de Patos. A rainha, né? A nossa rainha lá na cidade de Patos, que quarta-feira agora recebe o Botafogo, que ontem jogou pela Copa do Nordeste. Mas falando do Campeonato Paraibano, falando da semifinal de ontem lá na cidade de Cajazeira, se liga aí nos melhores momentos do jogo entre Cajazeiras 1, Atlético de Cajazeiras 1 e Campinense também 1, e a vaga foi decidida nas cobranças de pênalti. Se liga nos melhores momentos. Bem, gente, voltando aqui comigo, ontem o estado Perpetão lá em Cajazeiras estava lotado
um bom público para o grande jogo entre Atlético de Cajazeira e Campinense. O Campinense que estava desfalcado com 5 titulares, mas foi a campo com suas dificuldades e conseguiu a vitória nas penalidades diante da equipe do Atlético de Cajazeira. O curioso é que nessa partida, na sexta-feira, os jogadores do Campinense não quiseram treinar, até porque fizeram greve com a questão dos salários atrasados. Os jogadores do Campinense não treinaram na sexta-feira, porque a questão dos salários atrasados, viajaram no sábado para Cajazeira, jogaram ontem e fizeram o jogo e deram a classificação, porque aquela torcida do Campinense merece. Vamos lá, os melhores momentos, Atlético de Cajazeira e Campinense. São do Atlético foi a raposa que abriu o placar. João Paulo encontrou Lopeu em condição legal. O camisa 9 apostou corrida com a defesa do Trovão. E de cara com o goleiro João Manuel, só tocou com categoria para o fundo do gol. 1 a 0 Raposa e muita comemoração do técnico Francisco Diá e de toda a comissão técnica. Após isso, o Campinense se fechou e aos 15 minutos da segunda etapa veio o empate do time sertanejo. Felipão cruzou, o Soares escorou e o nigeriano e ex-13ano Yeren bateu firme. Wagner Coradinho ainda tocou na bola e ainda beijou a trave antes de morrer nas redes. 1 a 1 e o Perpetão explodia de felicidade com o gol de empate dos mandantes. O placar não mudou e a vaga na final do Campeonato Paraibano de 2019 foi decidida nas penalidades. Afonso Júnior abriu a série para Raposo e marcou. Já pelo lado do Trovão, o ex-raposeiro Marcinho encontrou um tal de Wagner Coradinho. Dedé ampliou a vantagem para a Raposa. Soares também cobrou com tamanha categoria e manteve o sonho atleticano vivo. Depois foi a vez de Gustavo cobrar com segurança no meio do gol e deslocar João Manuel. 3 a 1. Ferreira bateu e Wagner foi na bola, mas não alcançou. 3 a 2. Henrique Matos foi para a cobrança e cobrou como um zagueiro. Com força, com raiva e fez 4 a 2. Bruno ainda descontou para o Trovão. Mas coube a Romeu a responsabilidade de colocar o Campinense na final. E ele não desperdiçou. Final, Campinense 5, Atlético 3. Voltando, vocês viram aí, né? A vitória da equipe do Campinense diante da equipe do Atlético de Cajazeira. O Campinense é a primeira equipe finalista. Está esperando só o jogo da outra semifinal, que é diante da equipe do Botafogo e do Nacional de Patos. O primeiro jogo é quarta-feira agora, lá em Patos. E o segundo jogo é domingo, aqui no estádio Almedão, em João Pessoa, na capital paraibana. Mas falando agora da Copa do Nordeste, o Botafogo, que ontem jogou, enfrentou a equipe do CSA. A equipe do CSA, a equipe de primeira divisão, né? Vai disputar aí a Série A do Campeonato Brasileiro. Uma equipe muito experiente, com jogadores muito rodados, experientes, né? Veio até a capital paraibana e o Botafogo ontem fez um espetáculo de partida diante da equipe do CSA. O Botafogo não teve conhecimento do time do CSA. O CSA chegou para a partida fechando a casinha, jogando na retranca, esperando as oportunidades para sair no contra-ataque da equipe do Botafogo. Mas aí o técnico Pisa armou a equipe do Botafogo muito bem. O Botafogo vem aí numa sequência muito grande de partida. E detalhe, viu gente? Saiu uma matéria essa semana no Globoesporte.com que as duas equipes que com maior partidas, né, dentro do futebol brasileiro, entre as três séries, a A, B e C, é o Flamengo e o Botafogo. Os dois times que tem maior número de partidas entre as equipes das três divisões, tá bom? O Botafogo jogou ontem, ganhou, está classificado agora para a semifinal, venceu bonito, o estádio Almedão estava lotado ontem, o público estava presente, incentivando a equipe do Botafogo, que no pega agora o Náutico de Capibaribe. O Botafogo joga aqui no estado Almedão. O Náutico é um forte favorito, até porque tirou a equipe do Ceará, lá em Ceará,
né? Lá no Ceará, derrubou um gigante Ceará por 2-0. O Náutico ganhou lá de 2-0 da equipe do Ceará e agora enfrenta a equipe do Botafogo aqui no estado Almeidão. Um detalhe para essa partida é que o Timbu, né, o Náutico de Capibaribe, está 18 partidas. 18 partidas sem saber o que é uma derrota. Mas vai enfrentar a equipe do Belo, que ontem venceu a equipe do CSA. Se liga nos melhores momentos aí de Botafogo 3, CSA de Alagoas 1, ontem no estádio Almeidão, na capital paraibana. Vai tentar o lançamento bloqueado. Chega Armeiro. A bola sobra dentro da área com Marcos Aurélio. Tira para Clayton, batida! Futebol premia quem busca, olha só o CSA. Não deu em nada o ataque, você está vendo o replay da comemoração do Clayton e seus companheiros. A torcida do Belo vai à loucura, tem até maestro na torcida, a chegada do Botafogo, Nando, a batida! Deixando o Nando, o cobrado Nando, de frente para o João Carlos. Que toque, que passe, que maravilha de gol, levantando a galera no Almeidão. Ilo Aranha, atacante, centroavante, nada, é isso aí. Tenta levar o CSA para o ataque, tenta um voleio, olha o CSA ainda, a bola tá viva. Robinho, para, chute! Ajeitou e de direita, sem chances para o goleiro Saulo. Diminui o CSA, diminui o azulão aqui no Almeidão, em João Pessoa. É, amigo. São as emoções da Copa do Nordeste, segundo tempo, Botafogo 2-1. A chegada do CSA. Subiu no terceiro andar o Manga Escobar, cabeçada por cima da zaga do Botafogo. Ficou fácil para o goleiro Saulo. Veja no replay. Tenta uma jogada por cima. Consegue se livrar da marcação. Clayton faz a finta. Manda dentro da área. Cabeçada! Uma jogada maravilhosa do Clayton, se livrou da marcação. Dico! Dico!
cabeça mandou pro fundo das redes o goleiro João Carlos. Acompanhe comigo de novo no replay. Não deu chances pro goleiro do CSA. Já de volta aqui na programação da TVN, você viu aí os melhores momentos de Botafogo 3, CSA de Alagoas. O jogo ontem no estado do Almeidão, o Matheus Sávio, ex-Flamengo, jogou muito ontem na equipe do CSA, né? Mas também não suportou a pressão da equipe do Botafogo e o Botafogo venceu o jogo por 3-1. Como eu tinha falado antes, o Botafogo agora enfrenta a equipe do Náutico de Capibaribe, de Pernambuco. Está para ser marcado a próxima partida da semifinal. O jogo vai ser aqui no estado Almeidão, porque o Botafogo teve a melhor campanha, decida a semifinal em casa. É jogo único, empate, a decisão para a final vai ser nas cobranças de pênalti. E na outra semifinal nós temos Santa Cruz de Recife. Santa Cruz de Recife, que está esperando o vencedor, que está jogando daqui, vai jogar daqui a pouquinho, que é o Fortaleza e o Vitória. O jogo lá no estado do Ceará, Fortaleza e Vitória, foi o confronto daqui a pouquinho, a partir das 9 da noite, para ver quem pega a equipe do Santa Cruz na semifinal. Uma semifinal com Santa Cruz ou Vitória ou Ceará, ou Fortaleza, perdão, né? Santa Cruz, Fortaleza ou a equipe do Vitória, e a outra semifinal com Botafogo e Náutico de Capibaribe do Pernambuco fazendo a outra semifinal. O Botafogo que joga nessa quarta-feira diante da equipe do Nacional de Patos, já na semifinal do primeiro jogo da semifinal do Campeonato Paraibano. Você que está aí, fica ligadinho. Ó, quero mandar um abraço ao nosso amigo Puni Cajuru, a Marcos Delmiro, ligadinho na nossa programação, mandando mensagem aqui pelo WhatsApp a Marcelo, Rony, Cleusso, a Mariana, Fabrício, enfim, todos ligadinhos aqui na nossa programação. Obrigado, continua ligadinho na sua TV, na minha, sua, a nossa TV. Falando do esporte paraibano, do esporte amador da nossa cidade, para o Brasil e para o mundo. Não fica aí, fica ligadinho, vamos um rápido intervalo e daqui a pouquinho voltamos falando muito mais do esporte amador e do esporte profissional do nosso estado e da nossa cidade. Fica aí, fica ligadinho na nossa programação, TVN. A minha, a sua e a nossa TV online. M Construção agora tem produtos para serralheiro. Isso mesmo, a MM Construção agora tem produtos para serralheiro. Metalon, tubos, barras, telhas galvanizadas. Tudo isso para você em até 10 vezes. Isso mesmo, dividimos tudo em até 10 vezes em todos os cartões. Vem agora mesmo conhecer MM Construção na Avenida Anésio Alves de Miranda, Queira Livre de Várzea Nova. Organização Manuel Chaves e família. Telefone para contato 3217-8629. 3217-8629. MM Construções. Promoção ganhe em dobro, só este mês na Ótica Prisma Gold. É fácil participar. Na compra do óculos completo você ganha outra armação. Vou repetir. Na Ótica Prisma Gold você compra um óculos completo e ganha outra armação. Vá até a Ótica Prisma Gold e se informe. Promoção por tempo limitado. Compre seu óculos original, seja atendido pela técnica óptica e tenha a sua disposição laboratório digital, loja climatizada e pagamento facilitado em 6 vezes sem entrada e sem juros nos cartões de crédito ou débito. Ótica Prisma Gold, sempre pensando em você. Na rua Anésio Alves de Miranda 717, Várzea Nova, Santa Rita. Fone 3229-5183.
A Hiperdental, a maior e melhor clínica odontológica da Paraíba, é referencial em tratamentos odontológicos, tendo os melhores profissionais na área da odontologia, com as melhores instalações e equipamentos de última geração. Tudo para proporcionar conforto e eficiência em seus tratamentos. A Hiperdental oferece a você e sua família obturação, tratamento de canal, extração, prótese, clareamento, limpeza completa, cirurgia e implante, aparelhos fixos e removíveis com tecnologia avançada. Venha nos conhecer e fazer sua avaliação sem compromisso. Possuímos as melhores formas de pagamento e aceitamos todos os cartões com parcelamentos em até 12 vezes sem juros. Venha fazer parte da família Hiperdental. A Hiperdental está localizada em frente ao Hospital Maternidade Flávio Ribeiro. Telefone 3229-1696. Imperdível! Só na Hiperdental você ganha a documentação e aparelho, restando somente as manutenções. Olá, gente, já de volta aqui na nossa programação da TVN, o seu programa de toda segunda-feira, Giro Esportivo. A gente dando um giro no esporte amador e no esporte profissional do nosso estado. Falamos agora há pouco, no primeiro bloco, sobre a semifinal do Campeonato Paraibano, sobre a Copa do Nordeste, e agora vamos falar agora de ontem aconteceu em João Pessoa, a segunda etapa do mountain bike, que foi realizada lá em Mangabeira. E o atleta Paulinho Vitorino, representando a cidade de Santa Rita, ficou com a primeira colocação. Veja as imagens aí desse domingo, né, onde Paulinho Vitorino é atleta da nossa cidade aqui, filho de Zé Paulo, representando a nossa cidade, consagrou-se campeão da segunda etapa do Campeonato Paraibano de Mountain Bike, trazendo o primeiro lugar para a nossa cidade, representando a nossa cidade. Paulinho, que já foi feito vários títulos pelo Norte e Nordeste, né? Dentro do nosso estado já foi campeão paraibano em diversas modalidades do ciclismo. Parabéns a Paulinho Vitorino, continue com essa garra representando a nossa cidade. Falando agora, gente, do futebol, aí está vendo a foto ainda do pódio, né? Paulinho, primeiro colocado na segunda etapa do Campeonato Paraibano de Mountain Bike. Essa segunda etapa foi realizada ontem lá em Mangabeira, na capital paraibana. Vamos falar agora, olha aí, essa bicicleta aí, né, que ele concorreu com ela. Essa aí traz muita sorte para o Paulinho, que várias vezes já conseguiu vários títulos com essa bicicleta aí. Olha. Gente, falando agora sobre o esporte, ainda aí a filha dele, né, Júlia, aí no pódio, junto aí com o pai Paulinho, representando a nossa cidade. Mas agora nós vamos falar agora sobre o futebol de Várzea Nova. Ontem, nesse final de semana, teve rodada pelo campeonato amador aqui em Várzea Nova, no estado o Moresão. Mas vamos ver agora o resultado aí, Marcelo. Coloca ainda na tela aí, Marcelo, para a gente já passar essas informações para... Aí vocês podem ver a equipe do Bebelândia, né? Forte equipe do Bebelândia. Essa equipe é forte favorita ao título. Tem uma garotada muito jovem, né? Os garotos mesclado aí a juventude com a experiência. A equipe do Bebelândia, forte equipe a ser campeã desse campeonato amador 2019 de Várzea Nova. Veja aí a outra equipe que também é forte favorita, né? Vem fazendo um espetáculo muito bom, Força Jovem Futebol Clube. Estive acompanhando o primeiro jogo dessa equipe, jogou muito bem. Tá bom? Uma equipe muito compacta dentro de campo. Existe a mesclagem, né, da juventude com a juventude com a experiência dos já veteranos. A próxima equipe aí, né, a equipe do Cruzeiro. Se não me engano, a equipe do Cruzeiro. Volta a imagem. Isso. A equipe do Cruzeiro aí, né, também uma forte equipe. Uma equipe, não sei se vai chegar à semifinal ou às finais da competição. Uma equipe que, dentro de campo, se mostrou muito organizada no último jogo que eu estive assistindo dessa equipe aí. Agora, uma equipe também que vai surpreender durante a competição é a equipe do Diamante. A equipe do Diamante, vocês podem ver as imagens aí. Essa é a equipe do Diamante, tá bom? É uma mesclagem. A turma do Diamante aí são os garotos muito jovens,
tá bom? Encontra as outras equipes. É, tem uma mescla da juventude com os veteranos. A equipe do Diamante fez um caminho inverso, né? Fez ao contrário, trouxe só a juventude aí, então os garotos aí, 17, 18, 19, no máximo 20 anos, jogando na equipe do Diamante, que é a forte favorita também com essa juventude, tá bom, gente? Se liga aí na próxima rodada do Campeonato Amador da equipe de Várzea Nova, tela na imagem aí, ó, no Grupo B, no Morezão, Grupo B nós temos Diamante e Planalto, Diamante e Planalto, se não me engano esse jogo é no domingo, essa rodada vai ser no domingo, Diamante e Planalto. O Planalto venceu o seu primeiro jogo contra o Real Madrid. O Real Madrid já estreou com derrota, perdeu para a equipe do Planalto. O curioso dessa partida é que o goleiro da equipe do Real Madrid é o Sigiru, daqui de Várzea Nova. Sigiru, que segundo os comentários, não estava no estádio, mas levou um gol de meio de campo e a equipe do Planalto venceu a equipe do Real Madrid por 4-0 e a torcida do Real Madrid já estava cobrando mais atitude do goleiro Sigiru, que levou um gol praticamente de meio de campo. Já na outra rodada nós temos aí o Várzea, aí está o Várzea e o Real Madrid. Várzea e Real Madrid, esse jogo às 10 horas, o Várzea que fez várias contratações, né? É uma equipe que todo ano está renovando o seu plantel, uma forte favorita essa equipe do Várzea. O primeiro jogo do Várzea Nova, foi adiado, né? Teve um problema na iluminação na abertura do campeonato e o Várzea já estreia agora no próximo domingo diante da equipe do Real Madrid. O comentário desse jogo, Marcelo, é que os bastidores já estão esquentando, porque a equipe do Real Madrid contratou o jogador mais importante do Real Madrid, que é o jogador Ricardinho. Segundo informações, o Ricardinho deixou a equipe do Real Madrid por 3 pares de chuteira. Isso, vamos ver o que é que vai acontecer domingo, porque o Real Madrid disse que vai ter truco. E o Várzea falou que vai com a equipe total 100% para enfrentar a equipe do Real Madrid. Segundo eu conversando com o goleiro Sigiru, ele disse que já passou o momento da estreia, já está mais calmo e domingo promete grande defesa diante da equipe do Várzea Futebol Clube, partida válida pelo Campeonato Amador de Várzea Nova. Quero mandar uma oportunidade, gente, e mandando um forte abraço ao meu amigo Reginaldo, o Regis de Campo, a Hélio, a Garrincha e a todos que estão aí na comissão do Campeonato Amador de Várzea Nova. Promete esse jogo, tá bom? O pessoal já está pedindo aqui para fazer um comentário. No domingo esperamos estar lá fazendo a cobertura desse jogo, até porque foi conversa nas esquinas, né? Aqui do bairro de Várzea Nova, porque o gol que o goleiro Sigiru levou no jogo contra o Planalto deixou a torcida do Real Madrid com cabeça esquentada, viu, gente? Então no próximo domingo, não perca, às 10 horas tem Várzea Futebol Clube e Real Madrid, uma rivalidade que já vem se arrastando desde o ano passado e completou agora com a retirada do jogador Ricardinho, que deixou o Real Madrid no último dia de inscrição e foi para a equipe do Várzea. Tudo isso, segundo a informação, quem tramou tudo isso foi o diretor do esporte do Várzea, o Wellington, o Gordinho, que está atrás de tudo isso. Mas vamos ver domingo, dentro de campo, quem é o melhor, se é o Várzea ou se é o Real Madrid, pelo Campeonato Amador de Várzea Nova. Bem, gente, essa foi a notícia. Tem outra tela aí, Marcelo, joga aí. Ó, esse jogo é do sábado, tá bom, gente? Perdão, o jogo é do sábado, esse jogo aí, ó, Esquina Brasil e Guarani. O Guarani, segura essa tela aí, Marcelo, por favor. O Guarani de Nelson já perdeu o primeiro jogo e enfrenta a Esquina Brasil. A Esquina Brasil é um time muito forte, um time que tem um esquema tático muito evoluído e vai dar trabalho para a equipe do Guarani. O Guarani precisa vencer esse jogo, porque se não vencer, praticamente dá adeus já no primeiro turno do campeonato, porque são chave de 4 equipes. O Guarani já perdeu o primeiro jogo e vai enfrentar a Esquina Brasil. Se a Esquina Brasil vencer o primeiro jogo, vai complicar a vida do Guarani.
E no jogo principal do sábado, nós temos Estrela, né? Nós temos a equipe do Estrela enfrentando a equipe do Eitel, Eitel Futebol Clube, que enfrenta a equipe do Estrela. Essas duas equipes, o Estrela tem 3 pontos, né? E o Eitel tem aí 1 ponto porque empatou com a equipe já na sua estreia. Bem, gente, essa é a rodada do sábado. Esquina Brasil contra o Guarani e Estrela contra a equipe do Eitel. No domingo tem o Várzea contra o Real Madrid e o Diamante que joga contra o Diamante joga contra a equipe que é preliminar do domingo, né? Diamante e joga até ali, Marcelo, por favor. Diamante e Planalto. Diamante e Planalto na preliminar, na principal é o Várzea e o Real Madrid. Esse jogo promete na principal domingo no estado do Marezão. Bem, gente, nós vamos ficando por aqui, agradecendo a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Segunda-feira estaremos aqui de volta às 8h30, trazendo novidade sobre a última semifinal do Campeonato Paraibano. Vamos trazer notícia e entrevista desse jogo do domingo entre Várzea e Real Madrid, tá bom? E trazer as novidades do esporte amador da nossa cidade. Bem, gente, fica ligadinho. Na próxima segunda-feira estaremos de volta, se assim o Criador nos permitir. A TVN, a minha, a sua e a nossa TV. Fiquem ligadinhos porque toda semana, toda segunda-feira, às 8h30, estaremos aqui trazendo notícia do esporte paraibano. Tchau, gente, e até a próxima segunda-feira.